vocês sabem que a gente vive uma emergência climática que é isso. Não são boas notícias, mas eu acho que a gente tem que lidar com elas e a gente está aqui para isso. Então, como eu disse agora de manhã, então eu vou fazer uma recuperação muito breve. Essa emergência climática que a gente vive está sendo sentida já, não é uma coisa para futuras gerações, é para nossas gerações. Eu fiz a gente ter percebido a frequência na hora de eventos extremos, então uma seca bárbara na Amazônia, um incêndio de alagamento do sul, a saída do calor, que a gente pegou aqui em São Paulo. Então, isso a gente já percebe. A gente tem uma negociação que começou lá em 92, só para acontecer o aquecimento global e um acordo de Paris em 2015. Uma perspectiva de colocar os países com menos desenvolvimento nessa discussão. E agora, final de novembro, início de dezembro, tem pessoas aqui que vão para Dubai, para a COP28, a gente vai ter o primeiro balanço de como é que está a implementação das metas que cada país definiu no acordo de Paris. E é uma notícia que a gente está muito fora da guerra. Tem vários relatórios que foram divulgados recentemente. A gente tem uma sala de energia que a gente está tomando muito mais combustível fóssil que a gente poderia estar tomando. A gente tem que começar a virar essa curva. No Brasil, o problema maior é o desmatamento, né? A gente tem que ter um, depois das eleições, famoso, a gente tem que ter uma pandemia derrubada. Então, a gente tem, né, outras questões para enfrentar, mas é bem nesse contexto que a gente vai ter hoje aqui uma conversa sobre risco climático que a gente está aqui. E os efeitos da climática, eles são derrubados, eles já atingem, sobretudo, situações mais vulneráveis, mais pobres, e a gente tem condições de mudar enquanto vulnerabilidade. Isso é o desafio que a gente tem agora como humanidade, é cortar as erupções, renovar com o que a gente puder, e trabalhar para que a gente consiga enfrentar a vulnerabilidade. Então, aqui hoje vão vir três pessoas ao palco. Eu vou chamar primeiramente a Camila Rodrigues, que é uma jornalista e que está fazendo o trabalho dela em Democracia e Democracia. A Camila Rodrigues. Aqui é essa cobertura de direitos humanos desde 2012. É uma jornalista de dados, né, como a maioria das pessoas aqui da pessoa. E ela está trabalhando na agência com a Pinto. Depois você vai falar mais, ela vai falar aqui 10 minutos e elas vão se apresentar melhor. Eu também chamo a Ivana Fácio, ela é a jornalista da Mente Alemana, ela é a gente Lídia Cadeirinha. Ela também trabalha com vários conferências de remoto. A gente vai conseguir essa ordem aqui, cada um vai ter 10 minutos, e depois a gente vai abrir para a conversa. Tudo bem? Vamos lá. Boa noite a todos. Meu nome é Camila, eu sou jornalista de dados da Matriz. Para quem não conhece a Matriz, é uma agência de jornalismo de comunicação focada em redes sociais aqui em São Paulo. Eu tenho que compartilhar duas coisas. A primeira é o desafio de cobrir de fazer parte de dados sobre questões raciais no Brasil, especificamente, né? Não se comportava no momento em outros estados, mas imagino que haja esse momento em Brasil. E é uma visibilidade de dados. Então, a gente muitos dados que são disponíveis em instituições acessadas via Mari ou via microfones em bases gigantescas que estão nesse momento
poucas informações, voy a hablar en español lento, que es difícil por ser venezolana. Yo, nosotros hablamos muy rápido, pero no, lento. Ok, entonces, mi nombre es Elena Carpio, soy periodista multimedia, trabajo con fotografía, cine, realidad virtual, audio, pero realmente mis tres amores son los datos, la fotografía y el long form. En esta oportunidad vamos a compartir un trabajo que hicimos que se llama Naturaleza en Llamas, donde analizamos datos de 20 años de fuego en todas las áreas protegidas de Venezuela. Es un trabajo que hicimos en alianza con el Rainforest Journalism Fund. ¿Por qué nace este proyecto? ¿Alguno ha ido a Caracas? ¿Aquí? ¿Venezuela? ¿Una sola persona? ¿Dos? Bien, tres. Yes. Va creciendo, va creciendo. Bueno, esta es Caracas y esta es Caracas en el 2020. Obviamente había un indicio de que algo se estaba quemando. Pero Venezuela tiene un contexto importante de vacíos de información. En el caso de la prensa hay grandes desiertos informativos. Para darles una idea, en los últimos 7 años se ha perdido el 83% de los medios impresos. No hay periódicos. En 2013 circulaban 108 periódicos locales, hoy quedan menos de 16. De 23 estados, 16 no tienen periódicos. Y no solo pasa con la prensa escrita, con la radio, en los últimos 20 años se han perdido o han cerrado 285 emisoras. Y está empeorando, 2022 fue el peor. La mitad por procesos administrativos impuestos por el gobierno. Y esto implica que 36% de los municipios, es decir, un cuarto, 25% de los venezolanos viven en desiertos informativos. Además de eso, la opacidad es una política del Estado. Para darles una idea de lo grave que es la falta de datos en Venezuela, no tenemos nada de esto desde esta fecha. En Venezuela no sabemos qué enfermedades hay, no sabemos de qué muere la gente, no sabemos qué población hay. Tenemos la crisis migratoria más terrible de la historia del hemisferio y no tenemos datos. Las estimaciones de las Naciones Unidas dicen que 20% de la población migró, se fue. No sabemos cuántos quedan. No sabemos natalidad, mortalidad. No tenemos idea cuántos están empleados, cuál es el porcentaje de pobreza. No sabemos
¿Cuál es la memoria y cuenta de los ministerios? ¿Cómo hacemos rendir cuenta? No hay memoria y cuenta. No tenemos presupuesto. No sabemos cuánto invierte el gobierno en qué ni cómo. Entonces no tenemos cómo exigir transparencia, ¿no? Pero tampoco el Banco Central publica cifras. No sabemos cuánto es el Producto Interno Bruto. Y PDVSA, pues, ni hablar. Entonces, si este es el caso, con datos económicos de población, imaginen el caso en temas ambientales. No hay. No hay datos. Además, con la crisis humanitaria y la crisis económica, los temas de ambiente no son prioridad para el Estado ni para la ciudadanía. No entendemos que los temas ambientales son transversales. En ese sentido, existían 2.400 estaciones meteorológicas para estudiar el clima en Venezuela. Hoy hay menos del 10% de eso. En Venezuela no sabemos qué temperatura hay, si está lloviendo más o menos, porque no sabemos qué es lo normal. No sabemos si efectivamente hay olas de calor o no sabemos cuál es la temperatura del océano. No existe la data. Y como no existe y no tenemos series de tiempo, no sabemos cómo ver si hay outliers o cuáles son las incidencias y los efectos del cambio climático. Es tan grave que no hay base de datos de las áreas protegidas. Las áreas protegidas y los parques nacionales, no hay ni una lista de cuáles son los parques nacionales en Venezuela. En ese contexto, queríamos hacer un trabajo sobre los incendios. ¿Por qué? ¿Cuándo? ¿Cómo? ¿Dónde? Tuvimos que recurrir al Global Forest Watch. ¿Alguno conoce esta base de datos? Sí. Y me están entendiendo el español, así que... Bueno, buscando respuestas, sabiendo que no habían datos locales, me fui para acá. Viendo que habían datos globales, buscamos dónde venían los datos. Nos dimos cuenta que es una base global abierta de la NASA y tiene 20 años de datos. Usamos entonces datos del INPE, gracias, y de la NASA por 20 años. Usamos una base de datos que comprende el 25% del territorio y también usamos otras cuatro bases de datos geográficas de unidades de estación, regiones, vialidad, es decir, carreteras, centros poblados y orografías. Y lo analizamos todo en un sistema de información geográfica, QGIS, que es el código abierto también. Esto es un video, pero no... no. ¿Cómo hago? Ay, ay, ay. Debería ser automático. Bueno. El trabajo es más lindo que esto, ¿eh? Aquí se ve feo. Si no funciona, pasamos. ¿Ah? Ok, pasamos. Okay. Bueno, lo que encontramos es que Venezuela tuvo el doble de incendios que Brasil en el 2022. Hablando de densidad, no de puntos, porque Brasil es como mil veces más grande que Venezuela. Bueno. Pero encontramos entonces, analizando datos del INPE, por densidad de fuego, estos son todos los países amazónicos. Y como podrán ver, Venezuela pasó de no tener mucho problema o a estar en el top 1, top 2, top 3 en los últimos años. Y en el 2020 tuvo casi el doble que Brasil. Los incendios no se hablaban en Venezuela. Aquí tenemos un ranking de los países amazónicos en los últimos años. Y como pueden ver, en los últimos 8, Venezuela ha sido el primero 4 veces, más que ningún otro país. Dentro de las áreas protegidas, que en teoría son áreas estrictas, donde no se deberían hacer actividades de este tipo, el 2020 es el peor año de todos. Algo está pasando, las áreas se están quemando más. Y cuando nos fuimos a lo local, entendimos una cosa clave, gracias a trabajar con un experto en el tema, que el fuego es antrópico, es una herramienta que usa el hombre para modificar la superficie terrestre del planeta. Entendimos que si veíamos fuego en un área protegida, era porque había gente. ¿Gente haciendo qué? Gente haciendo agricultura, vivienda, ganadería, cacería o minería. Entendimos que el fuego es un proxy, es un indicador de actividad humana. Eso nos llevó a entender que en el parque nacional más grande de Venezuela, que es un parque amazónico, el fuego era un indicador potencial de minería. Por cierto,
¿Habéis escuchado del arco minero del Orinoco? ¿Sí? Un decreto de Maduro donde establece un área para la minería que es 12% del territorio nacional. Esta parte está metida dentro del Parque Nacional. Hay arco minero dentro de un Parque Nacional. Y el fuego se concentra allí, porque obviamente hay más actividades humanas dentro de esta área, hay energía, ¿no? Entonces, buscando fuego, estos son los focos de calor. Identificamos 13 minas nuevas que no estaban registradas. Esto es un ejemplo. Vimos fuego aquí, lugar raro, está apartado. Resulta que esto era una mina. Potencial mina, ¿eh? Hay que ir al terreno y hacer más estudios para efectivamente saber si es una mina. Lo mismo aquí. Sabíamos que había fuego aquí, aquí, aquí. ¿Qué será esto? De nuevo. Y así pudimos ver que el fuego nos ayudaba a encontrar minería en la Amazonía. Fuimos a los llanos, que es la zona con más fuego por vegetación, porque es pasto, gramínea y hay ganadería, y la ganadería usa el fuego mucho. Identificamos que la mayor concentración estaba aquí. Usamos una base de ecosistemas, de unidades de vegetación, y nos dimos cuenta que la mayor concentración estaba en los pocos bosques que hay. Encontramos que están desapareciendo. Y en las zonas más pobladas de Venezuela, el fuego nos hizo entender que hay construcciones, perdón, dentro de las áreas. El fuego nos dijo todo eso. Como podrán ver, el fuego está aumentando en 63 de las 80 áreas de todo el país. Las más afectadas son los llanos y los lugares más poblados. Aquí está la distribución. Voy a ir rápido porque me queda muy poco. ¿Qué aprendimos? Que los vacíos son oportunidades y que ahí está nuestro rol como periodistas. La crisis nos obligó a ser creativos y les voy a poner un ejemplo. ¿Saben Waze, la plataforma de tráfico? Hemos usado Waze, hay personas que han usado Waze para identificar dónde hay colas de gasolina, dónde hay tráfico para buscar oil, gas, petrol. Fin. Ay, carajo. Buscar bases de datos abiertas y globales, gran oportunidad. Aunque no hayan datos globales, locales, perdón, no significa que no hay datos. Desarrollar nuevas capacidades. Señores, estamos jugando offense, no defense. El periodista tiene que tener una actitud activa, no pasiva. No podemos esperar a que la historia llegue a nosotros, tenemos que ir a buscarla. Colaborar con académicos, sociedad civil. La única manera responsable de cubrir cambio climático es con el apoyo de expertos. Es un tema tan complejo, tan multifactorial, lleno de tanta incertidumbre, que necesitamos en la academia a los científicos y a los expertos. Es la única manera. Si no, metemos la pata, como diríamos en Venezuela. Y en la unión de todo esto nacen nuevas metodologías. ¿Qué aprendemos del método científico? ¿Qué podemos aprender de cómo trabajan los geógrafos? ¿De qué hacen los científicos del clima? Incorporémoslo al periodismo. Necesitamos innovación. Y para cerrar, ¿cómo usamos estas lecciones para enfrentarnos al cambio climático? Número uno, hay que especializarse. Tenemos que aprender sobre clima, lo complejo que es. Y sobre todo, aprender a reportar la incertidumbre. Los científicos y el método científico tienen una manera distinta de entender la incertidumbre que el periodista. ¿Cómo comunicamos que la causalidad es difícil? ¿Cómo comunicamos que hay consenso, pero que no significa que no pueda haber disidencia? ¿Cómo lo hacemos? Ahí es importante porque tenemos que establecer confianza en el periodismo. Estamos en una crisis de desconfianza en el periodismo. Lo otro es humildad y curiosidad. Saber que no sabemos nada. Importante, especialmente si trabajamos con datos. Porque los datos, como decía Patrick más temprano, no son tan objetivos como creemos. Aunque el dato esté producido por un algoritmo, un sensor satelital, hay un humano siempre detrás de eso. Y por ende hay prejuicios, hay muestras que no son representativas, hay miles de problemas que hacen que una base de datos sea una sola dimensión de una realidad multidimensional. Entonces, hacerlo siempre desde la humildad. No sabemos nada. Preguntar. El potencial de los datos. Los temas ambientales tienen una ventaja sobre todos los demás. Y es que contamos con sensores satelitales. No se imaginan la cantidad de información que hay allí. Para cubrir migración, para cubrir grupos armados,
para cubrir deforestación, para cubrir minería, infinitas posibilidades. Tenemos que aprender a usar sistemas de información geográfica y usar estas herramientas. La colaboración interdisciplinaria. Trabajen con matemáticos. Trabajen con comunidades indígenas. Trabajen con científicos, con académicos. Sumar a toda la sociedad civil dentro del trabajo periodístico lo que hace es ampliar el pool de stakeholders que asegura que tu trabajo sea más leído cuando publiques. Es positivo. Creatividad, como ya les mencionaba, el periodista como generador de información. Venimos de países con vacíos de información, no hay. Entonces, ¿qué hacemos? Vamos a sumarnos. Vamos a sumarnos a crear y generar información con cautela y con colaboración. Y nunca olvidar que el periodismo es un servicio público. ¿Para qué estamos haciendo todo esto? Yo veo una base de datos y me emociono. Cuando descubrí la base de datos de incendios me quedé hasta las 6 de la mañana ahí. No olvidar la persona afectada al final de eso. Cómo toda esta data se relaciona a una población humana. Ahí está la clave de generar información que sea un servicio público. Y lo necesitamos. Listo. Este es el trabajo y lo dejo mientras transiciono. Era simplemente como para decirles, y decirles, esta es la única fuente de información de incendios que hay en Venezuela, este trabajo. Y fue tan interesante trabajar con académicos que ahora hay científicos que están usando nuestra data para publicar un artículo académico. Entonces funciona al revés esta vez. Y también otro secreto. QGIS es gratis y código abierto. Las bases de datos son gratis y código abierto. Y esta plantilla de Mapbox es gratis y de código abierto. Salió gratis este trabajo. Entonces, pero la pueden usar. Estou aqui fascinada, aprendendo tanto, né? Porque tem a Camila trabalhando com territórios, né, que são ocupados por pessoas que são invisibilizadas durante muito tempo e fazer essa conexão com mudanças climáticas. Adorei ouvir seu depoimento, Helena. E eu acho que aquela listinha, eu assino embaixo, né, das listinhas do que o papel do jornalismo nas mudanças climáticas. Eu acho que a gente vai ter oportunidade de conversar mais sobre isso, mas eu queria que o Jean entrasse agora para apresentar o que que a ciência pode nos trazer. Eu acho que é isso, né? Um casamento entre ciência e jornalismo, eu acho que é muito bem-vindo, né? Super bem-vindo. Obrigado, Marta. Vale, queria agradecer o convite para estar aqui, né? Comentar a Camila e a Helena, e agradecer a Fernanda também por trazer aqui. E na realidade, a gente que trabalha com ciência, o que a gente não sabe fazer é comunicar, né? Isso é de prática normalmente. Mas eu acho que essa oportunidade é absolutamente rica. E o que a Helena trouxe em termos da importância da disponibilização de dados é absolutamente central, né? O dado, ele por si só, ele não diz muita coisa. O que diz é a gente interpretar, é a gente avaliar e a gente disponibilizar. Então, a amplitude do conhecimento, a amplitude da análise, da interpretação, da análise, da proposta de soluções a partir de informações, ela se dá a partir do debate, daqui, da disponibilização, do acesso. E isso, a ciência tem uma responsabilidade enorme com isso. E o comunicador também, que acho que vocês são os representantes desse contexto. Então, assim, o que eu vou fazer aqui é muito... Na verdade, acho que a ideia era dar um panorama, né? Vou até ficar em pé, porque acompanhar o que a Helena fez. É dar um panorama de como é que a gente chega num ponto que diz, olha, o clima no planeta está mudando, né? A gente, com uma certa frequência, a gente interage com pessoas que
Sim, elas refutam essa informação, né? Por diversas razões, sejam elas ideológicas, sejam elas inclusive científicas, né? Então, uma das responsabilidades e uma das questões centrais do trabalho científico é trazer credibilidade para suas informações, né? E aí dialogar com a questão de incerteza, dialogar com a questão da assertividade, dialogar com a questão de novo da transparência. Então, eu que passo, né? Me entusiasma com o microfone, esquece o que tem que fazer. Bom, então, se a gente for pensar em alguns números, a ideia aqui são dados e justiça climática, né? E justiça climática, na verdade, é quase que uma remediação, né? Quase que uma questão associada. Bom, se a gente precisa fazer justiça climática, algo não está justo, né? E isso fica mais que evidente quando a gente começa a olhar para os dados. Em que aspecto, né? Eu tive a oportunidade de contribuir em dois ciclos do IPCC, então a gente tem, o IPCC traz dados globais, né? Então, como é que você olha na literatura científica, qual é a base que a gente usa, né? A gente usa a literatura científica, e a gente usa não só a literatura científica, mas o que passou a ser conhecido como literatura cinza, que é uma literatura que você consegue acessar, que tem transparência e tem lastro daquela informação. Então, pode ser um relatório de governo, pode ser um relatório de uma a organização não governamental, pode ser o relatório de quem for, mas que contanto que você tenha acesso e que você possa rastrear o dado. Isso é super importante, né? Bom, então a gente tem números enormes da quantidade de pessoas que já são vulneráveis ou estão em situações de vulnerabilidade, melhor dizendo, né? Porque eu acho que as pessoas que essa questão de caracterizar uma determinada parcela da sociedade como vulnerável é complicado, porque a resiliência é alta. E a gente vê, as pessoas estão sobrevivendo em condições muito difíceis, né? Mas elas, uma situação como essa, aumenta o grau de vulnerabilidade dentro de uma estrutura de resiliência que ela é comprometida pelas condições gerais com que as comunidades vivem, né? Então a gente olha isso, o número de pessoas é enorme. Planeta todo. A gente nem está falando de ecossistema aqui, está falando de pessoas, né? E aqui a gente começa a falar, bom, então qual é a referência que a gente tem para dizer, olha, a coisa está mudando. Então é a frequência de dados, eventos ao longo do tempo. Então aumenta tantos por cento em tantos anos. Série histórica é super importante, né? A gente estava até conversando sobre a história do INPE, né? Então o INPE passou um período um pouco difícil, mas continuou mantendo a base de informação livre, aberta, disponível, né? Inclusive tem um caso interessante, mas não sei se você conhece. O Landsat, que é um satélite lançado pela NASA, o primeiro país, a primeira instituição que disponibilizou abertamente, nossa senhora, da iluminação, tá. Você vê que não sabe comunicar mesmo, é uma tragédia. Sabe nem ficar no palco. Então, a primeira instituição no mundo que disponibilizou, inclusive foi um ex-diretor do INPE, Gilberto Câmara, não sei se alguns de vocês já devem ter ouvido falar, uma figura singular. Ele simplesmente falou: olha, o INPE está baixando os dados do Landsat nas bases do Brasil, o INPE vai disponibilizar. Simplesmente abriu. O pessoal do SGS ficou doido, e no fim se mostrou ser a melhor estratégia, porque o dado aberto acaba permitindo, inclusive, para quem está gerando, se é a intenção ganhar dinheiro também lá, enfim, por conta das análises que os dados permitem que sejam feitas, né? Bom, eu só tenho 5 minutos, então eu vou super correndo aqui. Bom, na realidade, isso aqui é para mostrar o quão importante é e o trabalho que vocês fazem no jornalismo é absolutamente central. Aqui eu peguei, né? Foi aquele catadão, sabe? Mas para mostrar aqui, assim, ó, a informação está chegando na população, tá? A informação está chegando via o trabalho do jornalismo, né? E aqui são as coisas do IPCC, assim, claro. Então, como é que a gente mede mudança climática num evento pontual? Não tem condições de fazer isso. A gente não sabe, não só pela incerteza, mas porque é irresponsabilidade fazer isso.
mas na frequência de eventos, sim, na intensidade dos eventos, sim. Então, quando a gente pega esse gráfico aqui, então, o IPCC, uma das coisas que o IPCC faz é tentar produzir informações ou gráficos, né, que sejam, vamos dizer, palatáveis, né? E nesses gráficos palatáveis, a gente observa que tem uma, enfim, uma tendência consistente numa série de elementos do planeta aí que estão mudando, né? E aquilo ali, aquela parte ali em cima, é uma informação, né, densa, mas é uma informação com base em dados, né, que comprova o fato de que as alterações na atmosfera que aconteceram nos últimos, aqui particularmente nos últimos 100 anos, têm efetivamente alterado o clima, né? Bom, então beleza. Então nós temos uma série de dados que comprovam que o clima está efetivamente mudando, né? Quando a Marta até comentou sobre o Acordo de Paris, a iniciativa toda aqui. Quer dizer, nós estamos na 28ª COP, né? Na 28ª COP, a gente continua aumentando a temperatura do planeta. Quer dizer, nós temos que tomar atitudes de mitigação seríssimas, né? E urgentes, né? Então, a gente está para atingir o limite de 1,5, né? Muito em breve, em termos temporais, né? E outro elemento importante é que a gente tem que buscar se adaptar. Então, são duas frentes importantíssimas nessa, é a mitigação e a adaptação. A adaptação dialoga centralmente com a questão de justiça climática. Por conta do impacto. Quais são as populações que estão mais vulnerabilizadas pelos eventos climáticos? Né? Bom, aí a gente tem uma série de impactos que já são, se a gente for pegar por setores, né? Então a gente pega produção agrícola, biodiversidade, cidades, quer dizer, então a gente amplifica esse rol de análises em termos de aonde que os impactos estão acontecendo. Obviamente que eu não vou ler isso tudo, senão meus 5 minutos vão embora já um pouquinho. Então, assim, o que a gente tem em questão de clima e sociedade, né, é que as questões ambientais, né, e as questões de impactos ambientais são essencialmente um problema relacionado à desigualdade, né? Então, isso fica absolutamente evidente, né? Porque se a gente vê o histórico, até outro dia foi interessante, estava participando de um debate, a pessoa falou, viu, mas por que que só os países menos, vamos dizer, menos favorecidos ou países mais pobres são os países mais afetados? Na verdade, não são. Os países em desenvolvimento ou desenvolvidos, sei lá se a gente chama desenvolvidos, também sofrem impacto. A diferença é a capacidade de reagir, a capacidade de informação, de a reação sobre aquele determinado impacto, né? Então, essa questão de lidar com os impactos, ele não é trivial. E a gente depende de mudança, que passa por diversos aspectos, que vai de governança, engajamento, social, mudança econômica profunda. Quer dizer, a gente precisa trabalhar a sociedade de uma forma bastante transversal. A gente, eu digo, a sociedade precisa se trabalhar de uma forma bastante transversal para lidar com essa questão, de impacto, como dizer, desigual das mudanças climáticas que estão acontecendo. Quer dizer, então, o clima já mudou, né? Então, essa história de mudança climática não existe porque é uma flutuação natural do. Isso é balela, porque na realidade, o que a gente vem enfrentando, a gente está enfrentando aí fora, é uma mudança no padrão climático, né? Seja ele um evento extremo, né? A gente teve aqui 2 semanas atrás em São Paulo, por exemplo, uma chuva enorme. Seja eventos incrementais, aumento do nível do mar, ou secas que são persistentes e mais longas, certamente a gente vai enfrentar. Então, as informações, elas estão, de certa forma, constituídas, né? O que a gente precisa ter são ações. Bom, alguns pontos para reflexões, eu já estou acabando meu tempo, porque eu queria só. Isso aqui até a gente fica, vai ficar disponível, eu acho, né? Mas, assim, essa questão da adaptação, existe um limite para adaptação. Quando esse limite não é atingido, você passa a ter perda, você passa a ter dano, que você não consegue adaptar, né? Isso a gente tem exemplos
diversos, não só na sociedade, como em ecossistemas, né? E aí uma questão importante é assim, quais são os fatores em si que levam as pessoas a uma maior vulnerabilidade? Né? Quais são os elementos? É um elemento territorial? É uma questão racial? Uma questão de gênero? Uma questão de desigualdade econômica? Uma questão, quer dizer, quais são esses elementos? Né? Isso tem que ser mapeado. Aqui mais alguns pontos que dialogam mais ou menos com isso. Tem um elemento que o IPCC vem trabalhando, que é a nossa questão de resiliência climática. Quer dizer, com essa o fato de adaptar e de trabalhar com a resiliência climática não nos exime de trabalhar com mitigação. Nós temos que mitigar, nós temos que parar de emitir, né? Mas, enfim, essa questão de resiliência climática é como é que a gente entende o caminhar da humanidade diante de um novo, de um outro planeta fim. A última coisa, que na realidade, eu conversei um pouquinho com a Marta antes, então isso aqui é uma plataforma que a gente está disponibilizando também, no INPE, ela uma plataforma aberta, que chama Adapta Brasil MCTI, ela é do Ministério da Ciência e Tecnologia, que tem nos ajudado a construir essa plataforma, e a gente está dialogando com o Plano Clima que o MMA, que o Ministério do Meio Ambiente está propondo para ações de adaptação e ações de mitigação. Então, a ideia disso aqui é justamente ter município a município do país, diferentes setores econômicos e outros setores como saúde, enfim, infraestrutura e tudo mais, é ter um mapeamento do risco de impacto às mudanças climáticas, né? E o risco do impacto ele é composto pela exposição, pela vulnerabilidade e pelo clima em si, que a gente chama de ameaça, né? Mas, enfim, são esses três componentes. Então, essa plataforma, ela é aberta até um dado base, né? A gente só não abre o dado base porque não é nosso, né? É do IBGE, mas ele tem a referência, né? Então, você pode pegar. Então, a gente compõe isso tudo, que é justamente para contribuir nesse contexto de adaptação da estrutura. Acho que é isso. Obrigado. Muito bom, né, ter essas pessoas aqui. Então, olha só, recomendo fortemente que cada um entre lá, Adapta Brasil. É uma plataforma muito amigável, como é a outra plataforma que eu também recomendo fortemente, Terra Brasilis, que é a plataforma do INPE. Se vocês querem pautas, são fartas as pautas que a gente encontra nessas plataformas, que são muito amigáveis. Um dado que eu peguei dessa plataforma Adapta Brasil, num trabalho que eu fechei outro dia, é que dos 5.570 municípios brasileiros, 3.679, ou seja, 66%, tem uma capacidade adaptativa muito baixa ou baixa. Então, a gente tem uma tarefa gigantesca. E a primeira pergunta que eu queria fazer para os jornalistas é: bom, a gente sabe que a gente vive numa crise da verdade, que mudanças climáticas são um tema que enfrenta muito negacionismo. A gente tem o negacionismo verde-amarelo, um dos episódios mais famosos, né? Bem famoso, do negacionismo climático que a gente viveu nos últimos 4 anos, foi a compra de um satélite por 179 milhões de reais, que inclusive o Gilberto Câmara chamou de satélite cloroquina. Ele foi comprado pelo Ministério da Defesa para tentar contestar os dados do INPE, porque para os militares não estava havendo aumento do desmatamento da Amazônia. Então, o negacionismo tem, né, não é uma coisa só no plano das ideias, tem ações. Tem resultados muito danosos. Eu achei ótimo quando o Gilberto Câmara chamou de satélite de cloroquina. Enfim, ele está lá em desuso, tá? Porque era um satélite, inclusive, que enxergava muito bem superfícies geladas, que é coisa que abunda na Amazônia, vocês sabem, né? Então, enfim, não está lá na. Acho que ele está arquivado, fazendo alguma outra coisa. Mas eu queria, assim, que é uma questão que também me chama atenção, qual é o tom da narrativa sobre mudança climática? Eu encontrei alunos na semana passada lá na UNB dizendo assim: a gente não aguenta tanto alarme. Eu não aguento lidar com isso. O cérebro humano, ele não foi preparado para lidar com uma escala de risco como aquela que a gente está enfrentando. O cérebro humano procura conforto mental. Então, às vezes, é muito mais fácil você não acreditar no que está acontecendo. Então, por isso que eu queria perguntar:
para as jornalistas, qual é o tom que vocês acham que a cobertura climática deve ter para lidar com a injustiça climática, para lidar para os TVs? Só um parênteses sobre injustiça climática. Nós somos um país em desenvolvimento, mas também nós somos o quarto maior emissor, historicamente, de gases de efeito estufa, quando a gente considera desmatamento. Nós somos o nono maior produtor de petróleo do planeta, querendo expandir a nossa produção. Inclusive, é um dos temas da COP28, né, que eu espero que seja colocado lá. Então, a gente tem muita responsabilidade. Nós não somos o país pobrezinho que está sendo só vítima do aquecimento global. Nós somos vilões também. Mas, enfim, eu queria perguntar primeiro para as jornalistas, depois eu vou precisar de uma ajuda para entender um pedaço da primeira pergunta aqui. Mas qual é o tom que a cobertura de clima deve ter na opinião de vocês? Como envolver as pessoas numa narrativa? Eu adoro contar histórias nas minhas reportagens, mas é isso que envolve as pessoas, é isso que engaja as pessoas? O tom do alarme é um tom a ser evitado ou não tem escapatória, entendeu? A cobertura de clima é uma cobertura que dá alarme. Ok. Primeira parte sobre essa informação. Em Venezuela temos uma ventaja e uma desventaja. Não se habla de cambio climático. ¿Por qué es positivo? Porque implica que las falsas narrativas, las narrativas de desinformación, todavía no han entrado. Lo malo es que nadie sabe qué es cambio climático. Hay un hecho positivo, que es que el gobierno, que normalmente es la fuente de desinformación, aceptó la existencia del cambio climático como un fenómeno de origen antrópico. Entonces, digamos que la narrativa oficial es que el cambio climático existe y que es una emergencia y que nos está haciendo daño. Ahora, que hagan algo al respecto, pues ese es otro tema. Pero en términos de las narrativas, yo trabajo en ProDaVinci, que es una revista de periodismo de investigación y de análisis de políticas públicas. Y nuestro enfoque siempre ha sido en explicar, en darle a la ciudadanía las herramientas para que desarrollen un criterio propio que les permita no decirle qué pensar, deberías pensar esto, deberías pensar esto, sino que ellos puedan decidir cómo sentirse o cómo pensar en las cosas a partir de un criterio riguroso que explique los temas. Entonces, explicativo, fundamental, porque todavía, como sociedad, nos entendemos externos al ambiente. Es más, a mí me da risa que lo llamemos periodismo ambiente, porque el ambiente es todo. Como raro. Nosotros somos parte de la naturaleza. Somos una especie más. Es como raro entender que el humano esté afuera. Pero bueno, somos egocéntricos, de verdad. Entonces, explicativo y la emotividad. La emotividad funcionaba en Grecia antigua, en Roma, y todavía funciona. Si tú logras explicarle a una persona cómo un problema climático afecta las cosas que le importan, llegaste, cumpliste tu objetivo. El alarmismo es complejo, porque sí es una emergencia, sí hay que alarmarse, pero los estudios científicos nos dicen que alarmar paraliza. Hay como un problema cognitivo allí que nos sentimos derrotados y sentimos que ya no hay nada que hacer. Entonces creo que el truco está en usar explicación, explainers, periodismo explicativo, para decirle y explicarle a la gente que es una emergencia y usar la parte narrativa muy emotiva para conectar el clima con los problemas locales. Sí. Al final, la gente actúa sobre las cosas que le importan. ¿Y qué le importa a la gente? Pues esa es la pregunta que tenemos que hacernos los periodistas. Acercarnos a las audiencias, no al revés. Bom, eu penso, eu concordo muito com a Helena, principalmente no âmbito de que a gente tem que apelar para a emotividade, né? Essa pergunta me lembra muito a pandemia. Quem cobriu pandemia sabe que em determinado momento todos nós sentimos que o que a gente escrevia, não, as pessoas estavam evitando o que a gente produzia, né? E eu acho que as emergências climáticas têm a mesma... Só que não,
tem a mesma reação, né? O público tem a mesma reação, só que a pandemia, a gente já tinha uma percepção de que duraria ali, sei lá, 2 anos, enquanto a emergência climática aponta para o fim de mundo, para o apocalipse, né? E aí isso me parece muito desafiador. De todo modo, a gente hoje tem algo ruim a nosso favor, né? Que é assim como a pandemia, a maioria das pessoas estão sentindo o efeito, né, dessa emergência climática. Então, eu penso que o desafio é trazer o discurso científico para explicar o que está acontecendo, mas sempre com o objetivo de mostrar como isso afeta a vida daquelas pessoas individualmente. Então, eu penso que ferramentas narrativas diversas de antes e depois, com temporalidades, né, para indicar... Isso entra no recurso de alarmismo, mas isso também aponta para o grau de emergência. E um pouco do que talvez a cobertura de emergência climática não tenha muito, que é o jornalismo de soluções, que eu acho que a gente talvez esteja discutindo pouco no sentido da mudança climática. E aí, desde a perspectiva do que a gente cobre na Uma Preta, que são as populações mais vulneráveis, tentar apontar soluções. A gente sabe que o problema é global e complexo e que não existe paliativos locais, né? Mas eu acho que tentar mostrar formas de lidar com isso também pode ser menos... espantar menos o leitor, o ouvinte, enfim. Mas eu não tenho muita resposta. Eu vou só passar para o Jean, porque me interessa muito saber como que... você acompanhou duas fases de relatórios do IPCC, né? Eu queria da sua experiência pessoal, qual foi o momento em que você sentiu que a coisa estava... Bom, eu imagino que você seja um otimista, que a gente ainda tem tempo, né? Mas qual foi o momento assim mais delicado para você de entender que a gente tem que correr muito, que o relógio está apertando cada vez mais o tempo, e que essa emergência climática com que você lida, você foi no quinto ou do sexto, né? Do quinto e sexto. Então, desde que ano? 2000 e... 2009, 2010, mais ou menos. E qual foi esse momento que você falou assim, lógico? Bom, começo que eu sou otimista. Eu acho que, fora o realismo, obviamente, mas eu tenho um lado de otimista. Então, eu acho que o relatório saiu logo antes de eu entrar, que foi o relatório que acabou ganhando, foi premiado e tal. Eu acho que foi quando chacoalhou as bases das pessoas, pelo menos que trabalham nessa temática, de que realmente a gente estava num processo de mudança que estava se consolidando. Então, não era um processo... A gente já teve alguns exemplos de alterações globais que houveram ações das diferentes nações, vamos dizer assim, e que o problema, de certa forma, foi contornado, né? Como o buraco na camada de ozônio, por exemplo. Esse foi um problema relativamente contornado, existem problemas ainda. Tem problemas que são bem atuais, né? Mas se a gente olhar lá para trás, o DDT, por exemplo, foi um problemão global que, de alguma forma, se transformou em outros problemas, né? Mas houveram ações que, de uma maneira ou de outra, resolveram, vamos dizer, um determinado evento, né? Que podia ser dramático e tudo mais, né? A questão da mudança climática, ela tem... as alterações são muito amplas na sociedade. Porque tudo depende do clima.
Na verdade, os sistemas são interligados, obviamente, né? Mas a gente evoluiu aí nos últimos 10 mil anos, né? Para pegar um tempo curto da história da humanidade, num determinado clima, né? Com variações muito pequenas ao longo desse tempo. E essas variações que estão acontecendo agora são muito fortes. Então a gente vai desde a expansão da produção de alimentos, para a expansão da, sei lá, do eixo da energia, da relação entre as pessoas, da migração, dessa questão das pessoas buscarem, né, a sua sobrevivência. Tanto que a gente hoje está em quase 8, passou de 8 bilhões de pessoas no planeta, tudo mais. Então, eu acho que esse momento foi dramático. Foi falar, olha, isso é algo que vai impactar de uma maneira muito ampla o planeta, a sociedade e os sistemas naturais, né? Então, a gente já identifica algumas espécies que já se extinguiram por causa do clima, né? Da gente ter extinto algumas espécies, o ser humano tendo lá aniquilado aquele ser, isso já aconteceu. Mas por conta do clima, entre aspas, por conta dessas mudanças climáticas, entre aspas, algo novo, né? Então, esse foi o momento de chacoalhar. Falar, bom, alguma coisa precisa acontecer. Isso já faz um tempo, né? Então, eu acho que o trabalho que esse relatório, esse grupo vem fazendo, que é um grupo global, né? Mas que outras iniciativas, você citou a Agência Internacional da Energia, ou a WMO, uma série de órgãos internacionais vem fazendo, a UNEP e tudo mais, vem mostrando a gravidade do problema e vem indicando, vem indicando, vem indicando, inclusive em diferentes níveis, né? Eu só vou pegar um ganchozinho muito pequeno com o que você falou antes, que eu acho que essa questão da comunicação, ela vai buscar tomar decisão, de alguma forma. Seja do indivíduo falar, olha, eu vou deixar de jogar esse plástico no chão, né? Mas é uma decisão. Então, eu acho que a gente... As ações, seja de mitigação ou seja de adaptação, elas são essencialmente locais. Eu acho que com esses eventos climáticos extremos, ontem eu ouvi o Haddad dizer que a coisa está batendo no bolso. Porque não é só chuva ali, seca polar, ondas de calor. Isso tudo afeta a produção de alimentos. Hoje eu estava em uma oficina que eu até tinha um design especulativo, foi a primeira vez que eu ouvi falar nisso. E aí tinha uma capa de jornal dizendo que havia um colapso na produção de alimentos. Não é algo da. O outro mundo, né? Os cenários mostram que a produção de soja, que é a principal commodity brasileira, principal produto de exportação, despenca com secas, que é toda aquela região do centro-oeste, que é a nossa grande produção de alimentos, alimentos não, de commodities, né? De gado, de soja e tal. E a fronteira do Mato Piba toda é uma área que vai ficar sob seca extrema, estiagem, desculpa. E que, enfim, isso vai afetar a produção de alimentos no Brasil, não é tão distante. Então, eu acho que a água está batendo, e isso tende a mudar, né, o comportamento de. A prioridade, gente, está acabando. Então, eu vou passar para as pessoas responderem. Mil desculpas e peço considerações finais. Pelo que entendi, é o tempo final mesmo, o apocalipse. Bom, eu penso o seguinte, até pensando depois no que o Jean falou, que a gente, eu acho que a maioria aqui tem consciência no sangue de que os atores que são responsáveis, né, pela maior parte de emissão de carbono, são poucos, né? A gente vive no capitalismo que é oligárquico, que é monopólico. Então, quem domina, no caso do Brasil, né, são poucos atores que dominam a produção de carne, que dominam a agropecuária. Então, existe culpados no sentido, que são justamente os donos do poder, os donos das terras, os donos do petróleo. E aí, talvez, isso que a Marta fala de atingir o bolso seja até uma esperança, porque
justamente quem causa o problema vai começar a ser afetado pelo problema. Sobre a forma de medir, a gente está nesse desafio atualmente, né, de tentar, por exemplo, cruzar informações de território, né, onde está desmatado com, por exemplo, onde tem a malha cartográfica dos quilombos. Existe uma malha cartográfica, né, mapeada pela própria Fundação Palmares, e dos territórios titulados, os nomeados, todas as variações. Então, a gente consegue fazer esses cruzamentos, mas a gente está nesse desafio agora, né? Porque, em geral, não tem informações específicas sobre quilombo e não existe, por exemplo, um órgão como a FUNAI, que tem suas questões, mas que é um órgão de Estado, para fazer esse mapeamento, no caso dos quilombos. Então, é isso. E queria agradecer o convite, agradecer a oportunidade aqui de ouvir, de participar desse momento, desse painel. E estou à disposição para quem quiser conversar no café, trocar e-mail e trocar ideia, também estou à disposição. Obrigada. Creo que uno de los retos más grandes que tenemos al reportar sobre cambio climático es que cada vez queda más claro que la solución tiene que ser sistémica, que el problema es tan grande que la dimensión es cambio de sistema. Esto implica que al hacer periodismo de soluciones se puede caer un poco en greenwashing, se puede caer un poco como en ese territorio de optimismo tecnológico de que no se preocupen, quédense cómodamente en casa, mantengan los mismos estilos de vida, que la tecnología viene a salvarnos. Y la realidad es que no es así. ¿Cómo podemos hacer mejor nuestro trabajo en ese sentido para no caer en recicla y salvamos el mundo? Especializándose. Aprender más, trabajar mucho con expertos para entender qué tipo de soluciones, la dimensión y el potencial de cada una de esas soluciones que se reportan. La realidad es que tenemos que empezar a hablar sobre bajar el consumo. Tenemos que empezar a hablar sobre escoger mejores políticos que nos representen. Entonces, en ese sentido, el que cubre cambio climático tiene que cubrir política también. Tiene que cubrir economía. Tiene que cubrir moda. Tiene que cubrir comercio internacional. Tenemos que lograr que el cambio climático esté presente en todas las fuentes, porque lo está. Y esa es la única forma de que la gente entenderá que realmente es un problema sistémico. Si seguimos hablando de reciclar, de los pitillos, de tal cosa, no vamos a lograrlo. Necesitamos que la gente entienda que es un problema de sistema, de infraestructura, de grandes empresas, del ciclo de waste, de deforestación, de actividades como agrícolas, el slash and burn. Por ejemplo, técnicas que son muy en los lugares que luego entras en territorio complejo porque hay todo un tema cultural, ¿no? Pero tenemos que adentrarnos en esos territorios que a veces dan un poco de miedo. Y lo otro es levantar el periodismo local. Sí. Yo sé que hay mucho prestigio en escribir para el New York Times y para The Guardian y para Financial Times. Olvídense de eso. Para la emergencia que tenemos, hay que ir a las localidades. El periodismo local es fundamental. Es lo que permite que la gente esté representada dentro de su país, pero también que los problemas locales se identifiquen y se reporten y lleguen a una agenda nacional. Entonces, hay que redimir el rol de periodista local. Son importantísimos. Y sabemos que una parte importante de por qué han desaparecido es que hay una crisis en el modelo de negocios del periodismo. Estamos en crisis. No es rentable muchas veces. Reunámonos con emprendedores para ver cómo ideamos nuevos modelos de negocio para el periodismo. Hay que hacerlo, porque si no vamos a desaparecer. Así es fácil. Y tenía otro punto, pero ya, se me olvidó. Un segundo. Ah, y el tema emocional. La emoción no solo es angustia y miedo y
terror. La emoción también es asombro. Lograr explicarle a alguien cómo un árbol, tiene el poder de extraer el agua, evaporarla y generar nubes que luego llueven, eso es una belleza, es hermoso. Tenemos que empezar a explicar el periodismo desde allí, acercarnos al ecosistema y tratar y traducir por qué ese bosque es tan importante. Cómo los hongos son básicamente una red de telecomunicaciones. ¿Cuánto asombro hay en el mundo natural? Es infinito. Y podemos capturar a las audiencias con asombro y con muchas otras emociones positivas que lo que nos dejan son espacios para construir, no para destruir. No hay tiempo para eso. Bom, sobre os dados, né, de populações mais atingidas ou mais vulnerabilizadas, vamos dizer assim, a gente, no Adapta Brasil, a gente tentou fazer isso, a gente tenta fazer com dados de censo, né? Então, o que é a localização, o mapeamento, enfim. A gente tem que trabalhar com bases que são, como eu estava dizendo lá no começo, que são abertas e que possam ser verificadas e comparadas, né? Então, esse mapeamento de pessoas, vamos dizer, em situações de vulnerabilidade, tem uma série de vamos dizer, de métricas, né? Até científicas, que identificam isso, mas sociais, obviamente, né? E que isso está associado a uma série de elementos econômicos, territoriais, e ocupação e tudo mais. Então, essa informação, ela, de alguma forma, ela existe, desde renda até território, né? Está desatualizado, o censo precisa disponibilizar totalmente, né? Então, ela está, sei lá, mesmo essa plataforma, a gente está cuidando em 2010, super desatualizada, né? Um problemão, a gente sabe uma parte das razões para isso, né? Isso dialoga com a importância da informação ser atualizada e ser disponibilizada. Aí tem a questão local, né? Porque mesmo que você não tenha um levantamento nacional definido, a gente tem informações locais. Em tese, os gestores, os periodistas, as pessoas que trabalham, que vivem num determinado lugar, local, conseguem mapear esse tipo de coisa. A questão é como é que você atua. Quais são os mecanismos de atuação? E aí eu vejo o engajamento da comunidade social, da comunidade de comunicação, muito importante nesse fato. A questão da informação para quem está vulnerável não é só para a pessoa falar, puxa, um dia esse morro vai cair na minha cabeça. Não é isso. É para a pessoa poder reagir. Então, vamos dizer, a estrutura tem que ter um sistema que possa alertar o nível de risco que aquela determinada comunidade está associada, para que ela esteja informada o suficiente, para quando esse alerta chegar, ela tomar uma atitude, né? Então, isso é super importante. A questão, eu acho que isso conversa com populações tradicionais, é difícil a gente falar da comunidade indígena, porque, em tese, né, se o sistema estiver funcionando bem, né, o mapeamento de vulnerabilidade está associado com o histórico de relação daquela comunidade com o território. Muito mais do que uma... Muito mais não, mas uma diferente forma do que uma população que vive na margem de um centro urbano, por exemplo, né? São contextos diferentes, né? É um contexto de aprendizado histórico de lidar com a variação nos elementos da natureza, inclusive os quilombolas, mas as comunidades tradicionais o fazem há séculos, né? Então, a questão é que a mudança climática vem como uma camada adicional sobre isso e que, obviamente, a informação é central nesse contexto. Eu tenho, só para falar sobre a questão de veículos de divulgação, né? Eu imagino as diferentes pressões que os veículos sofrem, né? A gente dialoga, e uma coisa que é
que eu falo por mim, mas eu entendo falar por uma boa parte da comunidade, é que assim, a gente tenta, ou melhor, a gente se coloca de uma maneira o mais acessível possível, assim, né? Não é um diálogo trivial, porque você não sabe, às vezes, a quem até buscar para colher informação, mas eu acho que essa busca, essa troca, buscar informação e ser proativo no sentido de, vamos dizer, reverter um determinado padrão de divulgação da informação e buscar nessas fontes que estão gerando de alguma forma, isso eu acho que que também contribui nesse contexto, né? E realmente, eu acho que essa fala do jornalista local, da pessoa local, eu acho que dialoga muito com com essa questão da percepção do território mesmo, né? A gente, a realidade da questão, da solução do problema no Rio Grande do Sul é diferente do Amazonas, né? A gente tem uma notícia que o clima está mudando no Brasil, mas está mudando de forma distinta, no mundo está mudando de forma distinta. Então, tem essa questão da localidade que é central nesse debate. E, obviamente, as pessoas têm que estar... Fala um pouco do que a gente estava comentando da institucionalização disso, né? Como é que a gente muda, ou como é que a gente atua na estrutura de gestão dos municípios, né? Quem que está nos representando, e não só nos municípios, mas nas entidades de classe, nas entidades empresariais, inclusive, né? A história do greenwashing é um oportunismo, né? E como sempre acontece. Então, é um oportunismo com interesse, às vezes, interesse financeiro, né? A questão da reciclagem, né? Eu acho que o que dialoga muito com esse universo de mudança climática é uma agenda de sustentabilidade, né? Essa agenda de sustentabilidade cabe muito disso tudo, né? Cabe muito da gente, sei lá, respeitar ambientes naturais, resgatar a relação com a natureza, e cabe também no sentido de da gente melhorar, ou da gente buscar reduzir o tamanho do impacto que a gente tem. Isso, de certa forma, é sustentabilidade. Isso conversa muito com o clima em si. As ações, elas são complementares. Bom, já. Obrigado.